Aí tem uma vinheta, tchu-tchu-tchu, vinheta. Depois o Orlando corta essas coisas que eu faço. Se ele quiser deixar em preto e branco. Ele faz isso. Daí tem uma vinheta. Fala, galera! Olha quem tá de volta. O Tá na Trete, gente. Vocês acharam que a gente tinha acabado, mas não. A gente só tinha encerrado a primeira temporada e estamos começando a segunda temporada gigantemente, hein? Vou falar um negócio pra vocês aqui. Mas antes de mais nada, já deixa seu likezinho, depois comenta aqui pra gente pra saber o que vocês acharam desse Tá na Trete. Se torna um membro da Trete. Se você ainda não é inscrito, se inscreve também. Esses são aqueles avisos paroquiais que a gente sempre faz no comecinho. E eu quero saber aí, vocês estão preparados pro que vem? Thaís, o que vem aí? Eu acho que ninguém tá preparado não, né? Mas então já deixa o like, porque vocês já sabem que o convidado, né? Todos os convidados aqui do Tá na Trete são de alto escalão da história do Atlético e hoje não vai ser diferente. A gente tá aí com outro campeoníssimo na história e não tem como eu apresentar ele de forma diferente, né? Pra falar assim, galera galerosa, hoje quem tá aqui no Tá na Trete com a gente é ele. Jonathan, seja muito bem-vindo e muito obrigado por aceitar esse convite para participar da entrevista obrigado com a gente. Obrigado a vocês, né, pelo convite. Fala, galera galerosa. Prazer estar aqui podendo falar no canal. Espero que vocês se divirtam aí com a entrevista e possamos dar muitas risadas e que vocês curtam aí as histórias. Então, gente, a gente começa sempre o nosso programa com o De Frente com a Thaís. Jonathan. Essa pergunta nem estava no roteiro, mas eu falei, não tem como. O Atlético, esse ano, está vindo com vários reforços. A gente está trazendo uma galera galerosa para jogar no Atlético. Sim. Mas é impressionante como a única posição que falta é exatamente a sua, que está faltando um reforço para a lateral direita. Eu queria saber, o que você acha depois da entrevista aqui? A gente rapidão, eu jogo você lá no CT, de repente, e você volta a jogar no Atlético. Seria maravilhoso, um prazer enorme, adoraria poder voltar. Né? Mas eu acredito que o Atlético contratou um jogador colombiano agora, se não me engano, o Orejuela. A gente espera e eu estou na torcida para que dê tudo certo. Né? Eu tive no último jogo agora contra o América Mineiro amistoso e vi que esses jogadores que não têm jogado tanto, que estão chegando agora, se recuperando de lesão, estão se entrosando ainda. Então acredito que na hora que todos estiverem à disposição do treinador, a equipe vai ficar bem forte. A gente estava precisando de um equilíbrio entre o ataque e a defesa. E esse equilíbrio no ataque já tá chegando. Chegou o Pablo também agora, que já tem uma história no Atlético e vem fazendo gols, né? Daqui a pouco pega o ritmo legal, né? Eu tenho uma história bonita pelo Atlético. Estou fazendo os cursos de treinador aí. Espero um dia poder voltar, seja na área técnica, seja um colaborador. O importante é que... A gente tá precisando de técnico também. Eu ia falar isso. A gente tá precisando de técnico também. Quando que termina esse curso aí? Agilize, Jonathan? Não, o curso ele termina rápido, mas tem vários outros cursos pra estar fazendo, né? Eu acredito que pra eu vir a ser treinador vai levar um tempo ainda. A gente sabe que o futebol tudo é muito rápido, mas né, creio que o Valentim ainda não teve o tempo necessário pra demonstrar toda a sua... experiência como treinador no Atlético, né? O Atlético tem uma política de jogar a competição regional com sub-23, né? Aspirantes, e aí já entra num jogo com o Palmeiras praticamente sem fazer nenhum jogo. Eu entendo a torcida está sempre querendo muito do Atlético, principalmente pelos títulos recentes que tem, mas eu acho que o treinador ele precisa ter um pouco de tempo para trabalhar, para colocar sua filosofia, né? E daqui a pouco as coisas vão acontecer da melhor maneira possível. E se não acontecer, com certeza o Atlético vai tomar as providências necessárias aí para de repente estar mudando o comando técnico ou dando mais tempo para ele trabalhar e colocar as ideias, né? A gente sabe que o treinador de futebol ele não consegue montar um time competitivo em 6 meses. Só que aqui no Brasil ele precisa fazer isso. Infelizmente, é a nossa cultura. E eu tô na torcida, porque o Atlético possa continuar buscando títulos, fazendo boas competições aí. E daqui a pouco tá iniciando as competições mais importantes, né? Tô na torcida. Então a gente pode começar a campanha Projeto Jonathan Técnico 2025 do Atlético. 2025, pô, prazo bom. Não sei. Prazo bom. Não, é isso que eu ia falar. Tem o Lúcio. A gente pode contar já o quê? Com o Lúcio ali, quem sabe o Jonathan como auxiliar. Ou nos aspirantes, dois, né? Cuidando do Paranaense, pô.
É, a princípio eu estou pensando em terminar os cursos, né, aprimorar essa questão para ser um treinador. A gente sabe que a cobrança é muito grande, principalmente num clube grande como o Atlético Paranaense, que tem os títulos que tem. A gente sabe do tamanho do amor da torcida pelo Atlético, né? É muito cedo para falar. Eu estou com a minha cabeça bem focada no curso. Buscar bastante conhecimento para na hora que eu vim, ou para o Atlético ou para qualquer outra equipe que eu possa vir trabalhar, né, entregar o meu máximo. E mesmo assim a gente sabe que ainda é muito difícil, porque a teoria é completamente diferente da prática. Eu ia falar, até eu vou fugir do roteiro aqui também, né? Pra variar, porque a gente foge, né? Conforme você vai falando, a gente vai tendo dúvidas aqui também. Mas é uma pergunta que todo mundo gosta de fazer na imprensa. Você acha que faz diferença você ter toda a sua experiência como jogador pra se tornar treinador agora? Com certeza. Com certeza. Eu acho que o jogador de futebol, por ele ter vivenciado um tempo longo como atleta e também dentro do vestiário, saber como funciona a cabeça do atleta, as conversas, né? É muito importante. Eu acho que o atleta de futebol, ele sai um pouco na frente com aquele treinador que de repente não tenha jogado, né? A gente tem exemplos aí que deram muito certo no futebol com o treinador, que de repente não teve sucesso na carreira como jogador, mas sempre tem os apoiadores, os colaboradores, os auxiliares que dão uma mão também, né? Mas eu, na minha visão, o atleta, ele sai com uma ligeira vantagem, até mesmo para, de repente, conseguir um clube de mais expressão no início da carreira do que aquele cara que, de repente, não foi tão brilhante na sua carreira como atleta, ou que não tenha sido um atleta. A gente tem um caso aí do Rogério Ceni, que, né, de cara já pegou São Paulo, e outros também, que já começa numa equipe um pouco mais conhecida do que as outras. Bom, então a gente agora, né, vai pro roteiro. Encerramos essa parte, vamos pro roteiro, vamos voltar pro roteiro. Que eu gosto, né? A gente sempre fala, eu gosto de começar pelo começo, de dar essas viajadas no começo, mas a gente volta aqui pro começo da tua carreira. Principalmente, né, começo do seu começo dentro do Atlético. Você jogava no Fluminense e do Fluminense veio pro Atlético. Eu quero saber como é que foi essa sua vinda. Como que você via o Atlético antes de vir? Até porque, né, você foi campeão em cima da gente ali na primeira liga, jogando pelo Fluminense. Então, como é que foi isso? Eu não joguei o jogo, não, mas eu fazia parte do elenco naquele momento. Eu acho que eu estava lesionado. Então, como eu já disse para algumas pessoas próximas de mim que trabalham no Atlético e até mesmo para o presidente, eu sou grato ao Atlético por ter me aberto as portas. No momento que eu vim para cá, eu estava vivendo um momento ruim na minha carreira, de indefinição. Estava vindo da Itália com uma lesão muito grave no meu joelho, joguei pouco no Fluminense. Eu tive o chamado do Paulo Tuori. Ele me ligou, né, disse que queria contar comigo aqui. A princípio não deu o negócio, porque a gente não acertou valores. E depois eu vi que o Atlético deu assumido, eu liguei para o Paulo, falei que eu queria jogar, que os valores não eram importantes. E eu vim, fui muito bem recebido por todos aqui. Né? Conseguiram, né, com a estrutura que tem, vamos dizer assim, me deixar na ponta dos cascos, porque eu fiz um ano de 2017 muito bom aqui no Atlético. Isso me deu a probabilidade de abrir novos leques no futebol nacional, mas eu preferi ficar no Atlético, renovei o meu contrato aqui, né? Fui muito feliz aqui, ainda bem que eu tive a escolha assertiva de continuar aqui, porque a gente ganhou títulos importantes, consegui, juntamente com meus companheiros, entrar na história do Atlético, né? Então eu sou muito grato ao clube, né? Eles já sabem da minha vontade de voltar para cá e exercer alguma função, né? E pelo que eu entendi, eles pensam da mesma forma, né? Pela carreira que eu tive, pela liderança que tinha quando eu jogava. Isso não é, não estou falando isso para me gabar, eles falavam para mim. Então, assim, eu disse para eles que eu estou me preparando, que eu quero, né, terminar esse curso da licença B. E para, de repente, a gente, ou daqui a pouco, ou daqui para o meio do ano, final do ano, ano que vem, a gente sentar e conversar sobre alguma possibilidade de retorno. Então, e ainda falando sobre Atlético, você foi um super campeão aqui. Foi campeão da Sul-Americana, foi campeão da Copa do Brasil.
lá no Japão foi campeão também, foi campeão do Paranaense. E eu queria que você contasse pra gente como que foi viver uma das épocas mais, acho que a época mais vitoriosa do Atlético, né? Porque foram muitos títulos em pouco tempo. E aí eu queria saber de você, como que foi? Como que é você olhar pra trás e enxergar que você fez parte dessa história? Muito gratificante. Principalmente por esse cenário que eu contei para vocês, da minha chegada no Brasil e, né, vindo uma lesão séria, não ter conseguido bons resultados no Fluminense. Né? O Atlético apostou em mim junto com o Paulo Torre, né? E é gratificante porque eu pude mostrar, falando individualmente, eu pude mostrar para as pessoas que de repente duvidavam que o Jonathan não poderia voltar a jogar em alto nível, que eu poderia jogar. Então os títulos... ele crava isso. E eu acho que para a história do Atlético só vem coroar aquilo que ele vem desenvolvendo ao longo desses anos. Eu acho que o Atlético ele foi moldado justamente para estar colhendo agora o que está colhendo. A gente sabe o trabalho que foi feito ali pelo presidente, foi um trabalho longo, árduo. Né? Eu sei que tem muitas pessoas que... de repente critica ele, mas quem está ali dentro sabe que para o clube ele é muito bom. Ele fez o Atlético se tornar hoje, no meu ponto de vista, o Atlético está entre os 6 maiores clubes do Brasil, sempre disputando Libertadores, sempre disputando uma competição importante, né? Tem sempre um fluxo de caixa muito bom, é um dos clubes que quase praticamente não tem dívida nenhuma, né? Isso é importante demais, isso faz com que outros jogadores queiram estar aqui, jogadores importantes, jogadores que sabem que o Atlético vai honrar com seus compromissos. E eu vim também com esse intuito de buscar títulos, de buscar me firmar no futebol, depois dessa lesão que eu tive, né? E ajudar o Paulo Torre, que para mim, na minha opinião, foi o melhor treinador que eu tive na minha carreira. Eu tive outros bons treinadores, mas o melhor, se eu tiver que escolher, foi ele. E eu pude, de alguma forma, mesmo com a saída dele, presenteá-lo, porque ele apostou em mim, né? E consequentemente eu conseguindo um título com o Atlético junto com meus companheiros, não posso deixar de falar o nome dele, até porque depois ele voltou, a gente teve uma conversa bem, bem bacana na volta dele. E pra mim, eu sou até suspeito de falar. Ele é autorete, mas tudo bem, muita gente eu também gostei muito do autor e ele realmente foi responsável por trazer muita gente importantíssima, e realmente ele apostou em você e você entregou tudo e mais um pouco, né? Porque a gente já falou aqui na abertura e na nossa opinião, e eu acho que é a opinião de muito torcedor do Atlético, você foi um dos melhores laterais, foi o melhor lateral direito que a gente viu jogar. Eu falo isso sem sombra de dúvidas, tá? Obrigado. E eu nem sou tão nova assim, eu tenho já bons 30 aninhos aí de Atlético, hein? Obrigado. Mas vendo em campo, vestindo a camisa do Furacão mesmo, acho que foi um dos melhores ali, né? A gente fala até o próprio Valentim também, né? Jogou na sua posição, muita gente lembra, mas que a gente, né, viu e acompanhou de ver jogar, eu lembro, nossa, sempre falei da sua habilidade técnica, era incrível ver, até porque você jogou na Europa, né, então, ver que o Atlético muda de patamar trazendo esses jogadores também, era uma mudança para a própria torcida, né, ver esse tipo de jogador, o Atlético investindo nesse tipo de jogador. E como você falou de, né, querer reganhar títulos, você jogou no Santos em 2011, ganhou a Libertadores jogando ao lado do Neymar e tudo mais. Você acha que também foi ali já um pouco da jogada talvez do Autori de querer mudar essa mentalidade, de trazer jogadores que entendiam a importância de ganhar títulos como você para esse time do Atlético, para essa mudança de patamar que a gente precisava? Eu creio que sim. Antes da chegada minha, do Lúcio, do próprio Thiago Heleno, que é um jogador mais experiente, o Atlético sempre priorizou muito a base e ainda continua priorizando. Só que eu acho que o Autori teve a sacada de trazer jogadores mais experientes para fazer uma mescla, né, com jogadores jovens. Né, e essa ajudar, liga, ajudar eles. E ajudar eles, tanto é que, né, o Atlético tem vendido muitos jogadores. Isso faz com que o clube também venha num outro patamar, porque entrando dinheiro você consegue fazer contratações melhores com atletas mais qualificados. Então, essa mescla dos jogadores mais experientes com jogadores que são mais novos, vindo do clube, com jogadores que jogaram na Europa, jogaram em clubes importantes no Brasil, querendo ou não, faz com que os adversários também pensem, opa, a gente não está jogando mais contra um Atlético Paranaense que dá só
oportunidade para os juniores. Hoje a gente vê ali um jogador que de repente jogou num clube grande da Europa, jogou num clube grande aqui do Brasil, né? Que o Atlético, quando eu vim para cá, ele não era o Atlético de hoje. A grandeza do Atlético de 2017 para 2022 é outra, né? Se passaram alguns anos, o Atlético conseguiu títulos importantes, se firmou cada vez mais nas competições internacionais. Isso mostra que o trabalho vem sendo bem feito pelos dirigentes e comprova que a ideia dessa mescla com os jogadores jovens, potencializando eles tecnicamente para uma futura venda, deu certo. Deu super certo, isso a gente também concorda demais. Diana, mas eu quero ir para a Europa, rapidão. Como que é jogar na Europa com uma quantidade imensa de craques em todos os jogos ali e as diferenças principais? O que você sentiu mais de diferença de jogar na Europa, jogar no Brasil, de viver na Europa e viver no Brasil? Ah, tudo é diferente. É uma outra vida, né? Falando na parte pessoal. Uma segurança que a gente, assim, é difícil até de explicar. A gente sabe que Curitiba é uma cidade muito tranquila, uma cidade muito segura, né? Mas eu ainda acho que a Milão, que foi onde eu estive, é uma diferença muito grande aqui para Curitiba e outras regiões do Brasil. Falando de time de futebol, o Atlético, e eu já falei isso em outras oportunidades, tem uma estrutura melhor do que muitos clubes da Europa. Tá? Tipo de qual? Os clubes que talvez não tenha tanta expressão. Uhum. Por exemplo, eu estive no Parma por 6 meses, a estrutura do Parma é muito boa, mas a do Atlético bate de igual para igual. Eu acredito que o Atlético Paranaense tem uma estrutura melhor do que um Atalanta, do que um Genoa, um Sampdoria, talvez até mesmo do que a própria Lazio, né? O CT da Inter era muito bom, mas eu acho que o do Atlético está equiparado. E falando de jogadores, né? Eu tive a oportunidade de jogar com jogadores que foram campeão da Champions League um ano anterior à minha chegada. E são jogadores extremamente técnicos, extremamente profissionais. É uma coisa que eu senti muito lá, né? Porque por mais que eu era profissional aqui no Brasil, eu vi que quando eu cheguei lá eu ainda estava muito atrás. Né? A exigência física ela é muito maior que aqui. O nível de competitividade, de intensidade é muito superior aqui no Brasil, né? Não é à toa que todos os jogadores que já estão aí despontando tecnicamente com 20, 20 e poucos anos, as equipes europeias vêm e levam. E não é só por isso, é também pelo financeiro, né? A gente sabe que lá a moeda é euro, aqui é o real, então lá vale 5, 6 vezes mais, acaba que vender um jogador por uma cifra importante para o clube dá um fôlego, né, para fazer novas contratações. Mas resumindo, os jogadores da seleção brasileira, a maioria ou quase todos, estão jogando lá fora. Sim. Mas é porque o futebol lá fora, ele é muito mais intenso, ele é muito mais competitivo do que o nosso futebol brasileiro. O nosso calendário faz também com que os jogos aqui sejam às vezes mais lentos, às vezes você consegue identificar que o jogo está ruim, dá sono, porque os jogadores já estão cansados. É viagem, lá não, lá você faz tudo muito curto, quando sai para jogar uma Champions League em outro país, você volta no mesmo dia no voo fretado. Aqui às vezes você volta depois de 2, 3 dias, você vai jogar na Venezuela, você vai jogar no Equador, é muito difícil. É muito longe tudo, é muito, né? Longe, então assim, se eu não me engano, são menos jogos que aqui, porque lá não tem o regional. Então, a Europa está um nível muito acima. Porque tem essa facilidade geográfica também, né? O Brasil é enorme, fica de trem. Por exemplo, eu estou vendo passagem para ir para o Tocantins assistir Atlético na Copa do Brasil, gente. Daqui para o Tocantins é muito mais longe do que muita viagem na Europa, de país para país. Não, e o pior é a cidadezinha, né? Porque daí você tem que descer na capital e pegar um busão. Né? As cifras, né, para os jogadores atrai os melhores jogadores para lá. Então você pode ver que os melhores jogadores estão lá, não é porque eles só são bons, é porque o dinheiro está lá. Vamos dizer que o Brasil fosse o euro, iriam estar todos aqui. Exatamente. Entendeu? E é isso que acontece. Não tem nem como, né? Nem... Então obrigada por ter ficado no Atlético. Não, foi um prazer jogar no Atlético.
Não, inclusive, até pra gente já voltar aqui pra história do Atlético, talvez, eu acho que toda essa tua experiência na Europa ajudou a manter o sangue frio, porque assim, eu nunca vi tanta disputa de pênaltis que o Atlético teve, como, né, a gente teve nesses últimos anos. Acho que a gente teve umas 7 disputas aí em seguida. Quando você chegou, a gente tava jogando a pré-Libertadores, já teve disputa de pênaltis. Como é que foi, assim, como é que é manter o sangue frio nessa hora? E aí, não tem como a gente não lembrar, né, da Sul-Americana ali na disputa de pênaltis. Deu pra manter o sangue frio aquela hora? Deu, porque eu cheguei num ponto da minha carreira que o que eu fizesse dentro do campo, saindo bem ou não, eu tava tranquilo, não interferia. Ao contrário do meu início de carreira, que eu precisava demonstrar, que eu precisava alcançar os meus objetivos. Eu cheguei no Atlético praticamente com alguns objetivos alcançados, né? Faltavam alguns títulos, como eles vieram, mas pessoalmente falando, eu tinha conseguido já esses objetivos. Isso faz com que a minha carga seja leve. Obviamente eu sei da pressão que é, mas para mim a pressão é menor do que para um jogador mais novo que está vindo, um Renan Lodi com o Vinha. Né? Se eu não me engano, ele errou o pênalti. Errou. Não lembro. Errou, foi bem triste. E é uma pressão muito grande, porque quando você vai para bater o pênalti, tá toda atenção voltada para você. E o goleiro sabe que a responsabilidade é do batedor. Se ele pegar, maravilha. E hoje eles estão pegando muito mais pênalti do que antigamente, né? E jogando cada vez mais responsabilidade. E eu falo, pô, a gente treinou, a gente treina, né? Treina os pênaltis. Chega na hora do jogo, a atmosfera que tem da torcida, né? Aquela coisa de você saber que se você errar, você pode fazer com que a sua equipe seja desclassificada, isso tudo pesa na hora. Então é diferente do treino. Você pensa nisso na hora, assim? Passa tudo isso na tua cabeça? Pensa. Você pensa na hora que você tá indo do meio de campo até a bola, você pensa assim, eu não posso errar. Porque se eu errar, eu jogo pressão no meu companheiro que tá vindo depois. Pode ser que só eu erre e a gente seja desclassificado, a torcida vai ficar no meu pé, a imprensa vai ficar no meu pé. Então passa muita coisa. E você precisa manter a frieza. Até porque você tem um goleiro que está te pressionando, te olhando no olho, fazendo movimento, falando que você vai errar. Então, assim, é uma pressão muito grande. Como que você lida com isso? Na hora que vem esses pensamentos na tua cabeça, o que você faz? Eu penso que eu vou fazer. Você fala, só eu vou fazer isso. Eu já tive uma mini crise de ansiedade aqui, só você falando. Eu pensava primeiro assim, eu vou esperar o goleiro definir o canto. Esperar ele fazer um movimento, entende? E assim, eu fui feliz nos pênaltis que eu bati aqui no Atlético, no último contra o Flamengo. Eu bati mal, o goleiro tocou nela, mas ela entrou. Ele fez um movimento que ele me enganou, né? Isso foi falado, isso me deixou confuso. Até falei com o treinador de goleiro na época, que ele me deixou confuso, porque ele fez um movimento e voltou pro mesmo lado. Ele não fez pra cá e foi pra lá, entende? Mas graças a Deus deu certo, a gente conseguiu passar do Flamengo e, né, depois seguimos em frente. Mas a disputa de pênalti, ela é muito, muito, vamos dizer, não é dolorosa. Desgastante, psicologicamente, sim. Porque naquela caminhada até a bola, Meu Deus, passa muita coisa na sua cabeça. Eu imagino. E desde aquele momento que você tá indo até a bola, a torcida já sabe que é você que vai bater. Uhum. E já tá te olhando, então você sente a energia. Que a energia tá em cima de você, entendeu? Agora você pensa também ao contrário pro adversário. Mas deixa eu fazer uma pergunta. Eu sempre tenho essa dúvida. A torcida a favor, tipo, ali na Sul-Americana, você tava na Arena da Baixada, a torcida, sim, caldeirão fervendo. A torcida a favor, ela te deixa mais nervoso ou ela te apoia? Porque eu acho que eu ia ficar mais nervosa com aquele bando de gente ali. Mas é o que esperando acontece tudo de mim, mas, né? Mas é o que acontece com muito dos meninos novos. Quando acontece, ele tá indo bem. Aí ele erra, a torcida dá um uau, ou uma vaia, ele já se inibe. Porque ele já fica com medo de errar e acontecer isso de novo. Então isso é muito de personalidade, né? Uhum. E eu acho que muitos jogadores às vezes ficam no meio do caminho ou de repente não conseguem um sucesso maior na carreira, vai para outros caminhos por causa dessa questão de não enfrentar. Aconteceu comigo na minha carreira no início. Eu sentia muitas vaias, as críticas. E isso me afetou demais no início. Depois não. Só que outros jogadores sentem, outros não sentem, mesmo novos. Tem o exemplo do Bruno Guimarães, tem o exemplo do Renan Lodi, que não sentia.
o Rosseto sentir um pouco mais, né? E pra mim o Rosseto é um excelente jogador, só que ele tinha essa questão da torcida às vezes dar uma chiada e ele sentir isso psicologicamente. Então, torcida, presta atenção, para de ficar cornetando a galera, quantas gente. Às vezes é automático, a torcida tá esperando uma jogada é uma já assim. Certa e acontece, por exemplo, num domínio a bola pro lado, você dá... É num momento importante de uma virada de jogo, o time tá em contra-ataque, o cara vai e erra um passe. Eu consigo entender, só que a torcida vaiar o atleta naquele momento do jogo é só prejudicial para a própria equipe, entende? Deixa para vaiar depois, quer xingar depois, porque isso não é todo jogador que assimila. E muitas das vezes eu falei para os atletas mais novos, quanto antes vocês entenderem que as críticas, as vaias não vão e não podem influenciar no seu crescimento, vocês vão conseguir uma progressão mais rápida na carreira. Porque a gente vê muitos atletas novos patinando. Joga bem, joga mal. Não consegue ter uma constância. E muitas das vezes é em função também desse medo da vaia. Entendeu? Eu não lembro nem quem foi o treinador que falou da turma do amendoim ali. Vocês conseguem escutar a galera ali? Principalmente na arena, que é tão perto da arquibancada. Vocês escutavam as críticas do torcedor? Assim, ou na hora do jogo nem dá? Às vezes a gente escuta um outro falando alguma coisa, mas assim, no geral a gente escuta mais a massa. Quando é tudo. Fala, né? Tipo, é vaia, tá, ou é grito, é canto. É isso aí. Entendi. É isso aí. É, não, mas que dá pra ouvir, dá pra ouvir. Pois é, que você gritou. Eu sou uma torcedora legal. Eu não vaio, as pessoas são muito amorosas. Eu sou um ursinho carinhoso da arquibancada. E aí, num desses últimos jogos que eu tava na arena, eu tava na muretinha, e aí tava o Abner e o Thiago Heleno muito perto de mim. E aí eu comecei a gritar que eu amava eles. Eu ficava, Abner, eu te amo, Abner! Thiago Heleno, eu te amo! O Thiago Heleno olhou pra mim e fez assim, ó, tipo, meu Deus, garota, vai se tratar garota, o que você tá pensando? Não, às vezes a gente escuta, assim. Dá pra ouvir, às né? Às vezes a gente escuta. Mas quando tá todo mundo cantando, a gente não tem como. É, tem que ser jogos mais calmos, eu acho. É, falando de jogos muito importantes, aqui tem uma pergunta que é sobre a atmosfera que foi a final da Sul-Americana em 2018. Não só ali na hora dos pênaltis, né? Mas o jogo como um todo. A gente entrevistou o Bruno Guimarães, que também esteve nessa final. E aí a gente gosta de relembrar esse jogo, porque eu acho que pra vida do torcedor, pra mim, pelo menos, cara, foi o maior jogo da história do Atlético. Porque, e literalmente, porque ele durou 4 horas, né? Foi um jogo gigantesco, ele não acabava nunca, teve prorrogação, teve tudo. E eu queria saber de... Nós, na arquibancada, a gente quase infartou mais ou menos umas 3 vezes ali por baixo. Rolou um AVC, fiquei com a cara toda travada aqui. Mas eu queria saber de vocês, como que era ali dentro de campo... Pô, a hora que deu pênalti pro Barranquilla, assim, tipo, como que foi isso? Principalmente, acho que do silêncio que causou na arena. Acho que vocês sentiram também o silêncio sim. De todo mundo. Depois foi que nós assim. Fizemos o gol, o nosso time parou de jogar. O nosso time, tipo, meio que travou, assim, né? E aí eles cresceram na partida, fizeram um gol e continuaram tendo oportunidades. Quando aconteceu o pênalti, eu pensei que a gente ia perder o título. E me passou um filme na minha cabeça de... Eu perdi de novo uma final, como eu perdi em 2009 pelo Cruzeiro na Libertadores, entende? A gente perdeu dentro de casa. A gente conseguiu um resultado de 0-0 lá, na casa deles. Trouxemos pra cá 74 mil, 75 mil torcedores no Mineirão. A gente saiu na frente, eles empataram e viraram. E me passou esse filme na cabeça. Falei, não acredito que vai acontecer isso comigo de novo. Só que aí a gente teve a sorte, né? Do menino errar o pênalti. O nosso ídolo, a gente já chamou ele de ídolo aqui outras vezes. O e Barreira um ídolo. Um dos melhores jogadores, era um dos melhores jogadores do time naquela situação. Mas a gente, eu particularmente, confesso que eu achei que nós perderíamos aquele título. E eu acho que todo torcedor... Todo mundo. Você teve esse filme de 2009 do Cruzeiro e a gente teve o filme de 2004 e 2005. Que a gente foi vice, né? Vice do Brasileirão em 2004 e vice da Libertadores em 2005. Que a gente viu o título escorrer pelos nossos dedos. Então, pra mim, a hora que rolou o pênalti pra ele e eu olhei pra toda a torcida e todo mundo ficou quieto, pra mim foi esse filme, assim. Eu não acredito que a gente vai ser vice de novo. Tipo... É que já foi toda uma história triste, né? Que nem eu falei, não sei se vocês... A gente perguntou pro Bruno se vocês sabiam de tudo isso, né? Porque a gente não teve, perdeu a chance de jogar aquela final em casa, o que já foi muito triste. Então era a primeira final que a gente tava vivendo dentro, sim, da arena, para poder comemorar em casa.
Então acho que bateu toda essa... Não, bateu tudo, foi pior desespero. Bateu por causa tudo que foi disso. E quando ele errou, a gente entendeu que a gente era campeão ali na arquibancada. Não sei vocês, dentro de campo, mas a gente falou, agora é nosso. A gente pensou que poderia ganhar o título, sim, mas não podemos negar que muitos de nós acreditou que a gente ia perder. Eu queria saber, né, pra mudar aqui o clima um pouquinho, de onde surgiu o baile da gaiola ser tocado? E se aquilo virou mesmo a trilha sonora, se impulsionava vocês pra cada jogo? Porque em todos os vídeos de bastidores era o baile da gaiola, virou até da torcida. Assim, isso era a molecada, né, que gostava desse funk aí, colocava. E aí ficou, virou uma coisa meio que... de todos os jogos. E aí pegou, e aí ficou assim. Mas foi a molecada que... Não, é bom que vocês entraram no clima, né? Porque nos vídeos de bastidores dava pra ver todo mundo lá muito entusiasmado. A gente entra. Tem que estar no clima, né? Senão não tem uma conexão. E a conexão ela é muito importante. Tudo isso ajuda. Ajuda, sem dúvida. Ainda entrando nessa de dar quebrada do clima e falar umas besteiras. Diz uma coisa, da onde Bro, hein? Bro é desde a época que eu era... infantil no Cruzeiro, na categoria infantil. Tinha um amigo meu que chamava todo mundo de bro, ele era paulista, e aí bro. Eu comecei a chamar ele de bro, zoando ele. E alguns viram isso. E aí ele também me chamava de bro. E aí começou esse apelido, bro, e até hoje. Até hoje a galera te chama de bro. Eu te chamo de bro. Você não sabe, porque eu não falo diretamente com você. Mas sempre que eu vou mencionar você, eu falo, gente, o Jonathan bro, Jonathan bro. Que é pra já saber, né? Já, de qual Jonathan eu estou falando. Aqui. Mas é bem antigo isso daí. Então, ó, agora eu vou fazer uma pergunta um pouquinho mais capciosa, mas você vai ter que escolher, hein? Uh-huh. Vocês já sentiram que a Copa do Brasil talvez tenha sido um pouquinho mais tranquila de ganhar? Eu queria saber o que você gostou mais de ganhar, a Sul-Americana ou a Copa do Brasil? A Copa do Brasil. Eu gostei mais da Copa do Brasil. Eu acredito que os torcedores também. Por mais que a Sul-Americana seja um título internacional, a gente sabe que o maior título do nosso continente é a Libertadores. E a gente sabe do peso que é ganhar uma Copa do Brasil. É dinheiro pro clube, né? A gente está jogando contra os maiores clubes do Brasil e, com certeza, jogar contra um Flamengo, contra um Grêmio, contra um Internacional é muito mais difícil do que jogar, por exemplo, contra um time da Sul-Americana na semifinal e numa final. Apesar do time do Júnior Barranquilla ser um time muito bom naquela ocasião. Então, no meu ponto de vista, eu escolho a Copa do Brasil. E da Copa do Brasil, qual que... Tirando a final ali que a gente foi campeão, mas... Porque, né? A menos que não seja esse o critério de ter sido campeão, mas qual foi o jogo mais marcante pra você na Copa do Brasil? Contra o Flamengo lá. Contra o Flamengo lá? Porque como eles saíram daqui com um empate, eles já estavam na cabeça e a torcida e a imprensa falando que eles iam ganhar da gente. Não, e foi uma palhaçada, né? Porque todos os times eram favoritos, todos, desde o Fortaleza. Atlético Fortaleza, quem é favorito? Fortaleza. Flamengo, Grêmio, Inter. Ninguém, tipo, cara, o Atlético não foi favorito em nenhum jogo. E eu acho isso incrível que todo mundo falou. Mas isso tem muito a ver com a imprensa, né? A gente sabe da briga do Atlético com a imprensa e, obviamente, que na maioria dos canais esportivos aí que o Atlético tem, de repente, uma rincha, eles nem citam o nome do Atlético. Nem citam. Não, mas falando ainda da Copa do Brasil, só pra encerrar esse assunto na comemoração. Pra eu não falar nomes aqui, mas assim, vocês beberam o que deram pra vocês beberem lá em cima mesmo? Beberam? Lá no hotel depois? Não, no caminhão. No caminhão? Saíram no caminhão. Aquela cerveja de qualidade duvidosa? Ah, sim, não. Então, quem gosta era o que tinha pra beber, né? Então, aí assim, foi aquilo mesmo. Beberam, alguns beberam e beberam bem, né? Naquele momento ali, se tivesse querosene, bebia. Tudo que jogar. A torcida chegou a jogar alguma bebida, alguma coisa? Só... Se jogamos na torcida? Não, eles. Não se deram nada. Ninguém jogou um coral. Presente. Não, presente, sim, de presente. Vinha muitas coisas da torcida. Vinha faixa, vinha camisa pra autografar e devolver. tinha muita coisa. Eu não vou lembrar agora, mas a torcida acompanhou a gente muito tempo, até aqui, né? Lá do aeroporto. Que loucura. Foi loucura, né? Eu fui. Não, eu nem lembro, inclusive, de algum jogador. Tinha muita gente fazendo live. A gente tava voltando, a gente tentando entrar na live de todo mundo. Assim, nossa, foi, sim. Foi incrível. Foi uma loucura.
Então, a gente gosta de falar muito dos bastidores também, dessa galerinha galerosa aí. Você mostrava um pouco dos bastidores nos seus stories, inclusive, aliás, que é o príncipe dos stories, gente, que depois a gente vai... e eu queria saber, da onde que surgiu isso do príncipe dos stories? Conta pra galera, porque eu sei. Não, e a sua vontade de mostrar também nesses, né, bastidores, essa, então, fazer essa brincadeira. Eu não lembro... partiu do seguinte, o Atlético, a assessoria de imprensa me procurou dizendo que precisava mostrar um pouco da nossa viagem, dos bastidores da nossa viagem. E aí eu comecei a mostrar e a galera gostou. E aí eu sabia que o Fred era o rei dos stories na época, lá no Cruzeiro. Vocês são amigos também, né? O seu Fred era? A gente jogou junto, fomos amigos, enfim, a gente não conversa tanto, mas a gente tem uma amizade. E me veio na cabeça isso. Pô, tem um rei, mas não tem um príncipe. Né? E aí eu gostei daquele negócio de ficar mostrando nos bastidores, de ficar fazendo aquela galera pra descontrair. E deu certo naquele momento. Só que pra mim, que sou lateral direito, é muito mais... Eu acho que não diferente do que pro Fred, por ele ser um atacante. Mas assim, se ele não faz gol, ele é muito cobrado. Mas às vezes tem um pênalti, é ele que bate, enfim. No nosso caso, a nossa equipe estava vivendo momentos de altos e baixos. Então eu recebia muita crítica, recebia muitas coisas falando que era para eu largar o futebol. E ser blogueiro. Ser blogueiro, influencer, enfim. E eu continuei com aquilo. Só que aconteceu alguma coisa que eu não lembro, que me fez ir parando. Não sei se aconteceu alguma coisa no clube e pediram para eu parar. Eu não lembro. Sei que era um momento ruim que a gente estava vivendo no Atlético. E eu optei por diminuir aos poucos os stories, né? Até que chegou um tempo que eu parei de ver, de ficar mostrando todos os bastidores. Isso foi bem triste pra gente, que pena. Eu gostava de ver o prêmio do abacaxi. Isso aí era coisas assim que a gente inventava na hora, justamente pra ter uma descontração no treino do rachão e, obviamente, também pra gerar conteúdo pros torcedores estar acompanhando o nosso dia a dia, porque a torcida, principalmente aqui no Atlético, é um clube fechado e blindo os seus atletas, a torcida sabe o que acontece no jogo. Mas não tem como acompanhar um treino, não tem como acompanhar uma sala de musculação, uma sala de fisioterapia, igual eu ia lá e mostrava e tal. O próprio vestiário, todo mundo na piscina, às vezes jogando um fute-mesa. Foi bem legal, foi uma experiência bacana. Não, foi muito legal pra gente, que a torcedor também conseguia acompanhar. Eu gostava muito, ainda realmente. Mais, a gente sempre fala, né, até por a gente aqui que faz conteúdo pra torcedor do Atlético, o quanto o Atlético é um pouquinho mais fechado. A gente sabe que é um pouquinho mais fechado. Mas isso pro atleta é bom. Protege, né? Sim. Mas quanto que de repente ele sente um pouco na hora de sair. Enquanto é legal fazer os vídeos de bastidores, por exemplo, pra gente, pra torcida, né? Acho que cria esse laço com vocês. Sim. Porque a gente se sentia amigo de vocês, né? Vendo os stories, você se sente mais perto. E assim, só pra encerrar, eu queria saber, no fim, quem que ganhou mais rachão, você ou o Nicão? Eu, lógico. É óbvio que se você for perguntar pra ele, ele vai falar que foi ele, mas foi eu. O time dele sempre perdia. Eu lembro que chegou uma época que a contagem tava 8-2. Entendeu? E aí depois parou de ter o rachão, a gente parou de contabilizar, depois mudou o ano, a gente tentou ainda fazer, mas ainda... Aí não tinha o abacaxi, aí eu não lembro como que ficou, mas naquele ano do abacaxi... Você ganhou mais. E o Nicão ficava muito bravo, quando eu ia filmar ele então, ele ficava muito nervoso. Ele levava a brincadeira a sério. Foi muito engraçado. Nicão competitivo, não, gente. E uma curiosidade... Tinha um atleta, assim, quem que era o seu maior parceiro ali, que tinha que ficar no seu time no rachão sempre? Ah, não tinha isso, não. Não, não tinha o primeiro, que você quer pra você? A gente montou o time do primeiro rachão. A gente mantinha o time pra todos os outros. Porque virou, tipo, um campeonato, né? Não, mas quem que foi o primeiro jogador que você escolheu pro seu time? Eu não vou lembrar. E qual que era o que você mais gostava de jogar junto? No rachão? No rachão é uma brincadeira, né? E na vida real, no Atlético, então? Então, eu gostava de jogar com todos, mas assim, se tivesse que escolher um em particular, seria o Nicão, porque ele estava na minha frente. E muitas das vezes, pelo Nicão ter essa característica de segurar a bola, a gente tocar a bola nele, o time respira, né? E tanto é que, né, o Nicão veio mostrando que ele foi pro Atlético e representa hoje na história. O Thiago Heleno dá muita segurança, a gente sabe da liderança dele, sabe que é um jogador
fisicamente que impõe respeito, né? E outros mais que eu posso citar aqui. A gente teve jogadores com excelente performance, o Bruno Guimarães, o Renan Lodi, o próprio Everton, o próprio Santos, que eu tive a oportunidade de trabalhar com o Everton rapidamente antes dele sair. Né? Posso estar me esquecendo de alguém aqui? Sim, mas assim. Tudo bem, acontece. A gente esquece da gente aqui, tá tranquilo. Mas foram esses aí. Não tem problema. Então, gente, agora a gente vai pro próximo quadro. Estamos acabando já a entrevista, mas agora a gente vai pro Tabelinha na Tretes. Agora a gente vai fazer as perguntinhas rápidas. Tem que responder não, não assim, ó. Muito. Papum, não pode ficar. E ninguém vai te julgar. Ninguém escolhe uma coisa ou outra. Rapidão, nem tem problema. Vamos lá. Então vamos lá, vamos começar com a clássica pergunta da Tabelinha. Carne mal passada ou bem passada? Bem passada. Aí a gente ajuda. Gente, né? É problema dele, do Bruno Guimarães, todo mundo. Ei, perturbação, gente. Cerveja ou destilado? Cerveja. Muito bom. Gol mais marcante no Atlético? Contra o Corinthians. Defina o Atlético em uma palavra. Eu achei essa poética, gente. Quem que inventou essa pergunta? Gratidão. Oh. Falando de mim, né? Agora já fica Achei bonito. Não, e agora eu tenho que fazer essa pergunta. O que dói mais? Levar uma cotovelada do Nicão ali no corredor. Do aniversário. Ou uma entrada do Thiago Heleno? A do Thiago Heleno. Até porque eu nunca passei no corredor. Nunca passou? Não. E o que você fez no aniversário? Você fugia? Gaseava? O jogador velho não passa no... Não passa no... Ah, é só os nomes. Isso não machuca. Tomando as porradas, né? Pagode ou sertanejo? Os dois. Ah, não. Não tem os dois. É um ou outro. Sertanejo. Sertanejo. Muito bom, muito bom. Viu? Essa aqui foi a tabelinha da Trete, gente. Agora. Não, eu queria fazer só mais uma. O que é melhor? Pagodinho, você vai por aí na cidade ou pagodinho na casa do Thiago Heleno? Eu nunca fui no pagodinho na casa do Thiago Heleno. Na venda aí, ó, a gente quer crise. Crise entre os amigos, ok? Então agora, gente, bora pro desafio. É o seguinte, você vai montar a seleção da Sul-Americana do Atlético, porque a gente pegou o campeão, o time campeão de 2018 e o time campeão de 2021. Eu vou perguntar um jogador ou outro e você tem que escolher quem que você escalaria agora que você posição. Tá aí também treinando pra ser técnico, treinando pra ser treinador. Mas aqui eu já vou fazer no começo eu vou roubar na brincadeira, porque como o Santos era goleiro nas duas ocasiões e como o Jonathan já disse que já jogou com o Santos e com o Everton. E a gente gosta dessa perguntinha também. A gente gosta. Santos ou Everton? Santos. Aí essa era a resposta certa. Certa a resposta. Essa é muito boa. Você ou o Marcinho? Você é campeão 2018, o Marcinho 2021. Vocês que tem que responder essa pergunta, mas sou eu mesmo. Olha eu vou lá. Vou votar em mim. Isso, não, ainda você aqui, ó. Bota nos comentários. Geral. 100%. Não, deixa a humildade de lado. Vou votar em mim. Obrigada não por votar em você. Você também é o nosso voto. Também fica tranquilo. Obrigado. Agora, não tem muito como fugir, vou ter que fazer isso. O Thiago Heleno de 2018 ou o Thiago Heleno de 2021? De 2018. Eu achava que tava melhor. Tá mais conservado, né? A idade... Tava mais novo, tava mais novo, né? Daqui a pouco começou um pezinho de galinha, já começou um negocinho ali, né? Naquela época ele tava mais enxutão, pá. Não, entendo, não sei. E pra fazer, quem foi o melhor companheiro do Thiago Heleno? Léo Pereira ou o Pedro Henrique? Difícil porque o Léo jogava na esquerda e o Pedro jogava na direita, né? E o Pedro jogava do meu lado. Eu tinha muita segurança de jogar com o Pedro. Vou escolher o Pedro. Tcharam. Agora é? Na Sul-Americana era o Paulo André, hein? Também. Mas a gente não tinha o Paulo André também. Mas você prefere o Paulo André? Pedro. Não vamos de Pedro, então? Vamos de Pedro mesmo. Não, agora eu. Essa perguntinha. Essa aqui é difícil, gente. É bom que é do outro lado do campo, ó. Não é na sua posição. Não, na lateral esquerda. Renan Lodi ou Abner? Renan Lodi. Eu sabia. Eu falei que. Mas eu acho que eu também fico com Renan Lodi. Abner é maravilhoso. E agora no meio de campo? O Camacho ou o Eric? Camacho. Lúcio ou Léo Cittadini? Eu gosto que é ele, né? Certo. Mesma pergunta do Thiago Heleno agora. Nicão 2018 ou Nicão 2021? 2021 ele foi melhor pro Atlético, né? Comigo, eu joguei com ele em 2018. Então,
Mas ele em 2021 ele tava melhor. Você escalou o Nico em 2021. Eu também escalaria o Nico em 2021. Acho que apesar das rugas, ele realmente ficou muito melhor. Era um time que não tinha tantos, né, jogadores assim. Ele sobressaiu bem, conseguiu segurar a pressão, fez mais gols. Sim. Agora é o seguinte, a gente tem o Rony lá em 2018. E em 2021 a gente não tinha, porque a gente tava com três zagueiros, né? É, são esquemas diferentes, então ficou faltando um ali, sobrando um lá. Então você preferiria jogar com o Rony ou com três zagueiros e daí botando o Nico Hernandes ali? No, do zagueiro agora, foi pra zaga, porque eu tive que fazer um... Eu não joguei com o Nico. Não, mas ele jogou em 2021. Você pode escolher. Não, Rony, pô. Bonitinho, tem como. Essa técnica de escolher, né? Tem... É, Léo. A técnica. Cara. Ela falou que eu joguei. Não. É que as duas são americanas. Ah, tá. 18 versus 21. É, você tem o plantel ali pra você, né? Você vai escolher. Não. Então agora, ó. Agora já é uma pergunta um pouquinho mais difícil até pra nação atleticana. É, você escolheria o Veiga ou o Terans? Veiga. Eu já te superei, certo? Gente, eu sofro por Rafael Veiga. Não, essa eu já sei também. Agora vai, o 9. Pablo ou Kaiser? Pablo 2018 ou Kaiser 2021? Aí você pegou com o amiguinho. Né? Escolheu o Pablo 2018. Mas essa foi Copa do Brasil. É. Não fala, né? Então, gente, temos aqui a seleção do Jonathan, que o Erlan vai botar aqui na tela pra vocês assistirem e verem a seleção. Comenta aqui embaixo se vocês concordaram com essa seleção ou se vocês fariam diferente, vocês escalariam outra pessoa no lugar. Nosso tempo tá acabando e chegou a hora. Você viu a plateia? Jonathan, pelo amor de Deus, muito obrigada, sério, muito obrigada. Eu não tô nem acreditando que eu tô aqui na tua frente. Eu tava fingindo costume, mas eu fiquei nervosa pra caramba. A cerveja deu uma ajudada. A cerveja deu, tive que tomar um... Eu tava aqui, ó, vamos lá pra eu conseguir me soltar, porque eu fiquei muito nervosa. A gente é muito sua fã, a gente admira muito seu trabalho, a gente gostou muito de tudo que você fez aqui pelo Atlético. Você é o maior lateral direito da nossa história, é uma honra ter você aqui na Atlético com a gente. É que eu não avisei, mas no final a gente gosta de fazer uma declaraçãozinha pra você. A gente dá uma puxadinha de saco. A gente aqui, tem mas, esse assim, momento. Totalmente merecida. É, acho que não é nossa, nenhuma não é demagogia possível. Da nossa parte realmente falar que você foi o melhor lateral que a gente Obrigado. Viu jogar no Atlético. Então, assim, só agradecer por tudo que você fez em campo, por tudo que você fez fora de campo, até nos stories, porque realmente foi um momento muito, muito legal da gente acompanhar. É, e também, né, dizer que a gente deseja muito sucesso aí nessa sua nova trajetória. Quem sabe ali, né, a gente vai te ver ainda ali. Eu sonho com o dia que eu vou estar ali na muretinha e você vai estar ali. A gente vai gritar, tá? Eu vou gritar muito, vou gritar muito. Mas muito obrigada e muito obrigada também, né, pela sua abertura, pela entrevista com a gente. Eu que agradeço os elogios, me sinto lisonjeado e peço desculpa, né, a gente está tentando fazer essa entrevista já tem muito tempo. E foi um prazer enorme poder participar, né, dessa entrevista. Vocês são jovens, mas dá pra ver que tem muito talento também nessa área do jornalismo. Eu espero que vocês continuem trilhando esse caminho maravilhoso e possam crescer cada vez mais, ter muito sucesso também. Obrigado mais uma vez, né? Espero que eu tenha correspondido às expectativas de vocês, dos galerosos também, né? E se Deus quiser, um dia voltamos a nos falar. Com certeza, muito obrigada, gente. Esse foi o Tá na Trete. Se você ainda não deixou seu like, faça isso agora, pelo amor de Deus. Deixa seu comentário aqui embaixo. E fique ligado, hein? Tem vlog, tem live, tem mais Tá na Trete. O canal Segunda tá bombando. Temporada tá aí, hein? Então, vai vir muito Vem com mais. A gente, que o canal tá cheio de novidades. Beijo, galera, galerosa.